Caralho! Porra, de novo, homem! Nossa, bicho! O transmissor tá usando alguma coisa errada aí. Não, não tô usando nada errado, cara. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Que sustão, hein? E o meu não é nem meu, é roubado ainda. É roubado. É, então. Os caras já começam já erradão. Tá maluco. É, roubei dos caras da Vind, tá ligado? Os caras deixam... Ô, Joe! Aê, morreu. Nossa, morreu. Ai, morri também! Eu devia ficar passando por isso, deixando minhas costas. Ah, não, velho. O cara falou que tem 6 cacau de alguém. Achei, velho. Todo dia. Vamos lá. Mano, a hora que eu ia almoçar, velho, vai se fuder, velho. Nossa, morri. Tá, bate food. Por que que você não bateu food? Não deu. Morreu. Solado! Solei! É mesmo?
Nossa, isso faz bem na hora. Tem bastante gente, tem bastante gente. Não vou bater food, né? Bato food ou não? É tudo maker, é tudo maker. Pode dar seal, pode dar seal. Você tá pegando seal aí, né? Tá pegando seal, né? Agora fodeu. Bato food ou não? É bomba, bata food ou não? Decide. Tá, não bati. É full face. Opa, peguei alguma coisa, caralho. Sadler. Chama, porra. Sadler. Ó o Profit. Não, um monte. Já era. Ó, tô de olho no sim. Opa, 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 que tem drop, meus amigos, falamos dele, olha, adivinha quem veio. Tava branco aqui, porra. Chama, rapaziada, Mixed Charmer. Chama, caralho. Nem vi. Vou deixar a Graves lá na caça de Times. 1, 2, 3, chama. Mano, eu fiz algum boss? Bag. Dropou 9 horas da manhã. Ai, por favor, Deus, coisa boa. Chama! Ah! Não vou reclamar! Não vou reclamar! Ó o Profitzinho! Não vou reclamar! Chama, feia! Chama, feia! Chama, feia! Chama! Tem um duzão biscoitando minha forja aqui, né? Tem um duzão biscoitando minha forja aqui, né? Ixi, veio um bônus. Qual bônus será que é? Apareceu na sua tela aí? Qual bônus foi, duzão? Ah, não é. Abre minha live aí. Não voltou item não, mas abre minha live aí. Não vou nem falar nada, só abre minha live. Que eu vou deixei parado na tela. Nem fudendo. Não, eu só li a mensagem agora. Nem fudendo. Não. Tem muito que ver com o poder tomar cheve. Porque cheve não me passava. Me empezaba a pasar. Ya salió, ya salió. Ya voy. Tú estás abajo. No, sí, no lo voy a matar. Recuerda que siempre. ¿Qué te da? Dice que no. Ya le pegué la. Termínalo. Mira, ahí a ver si no se corta la. ¡Es que cabrón! ¡La puta que lo parió, güey! ¡Lol, güey! ¡Lol, cabrón! Póntelo de una. Ya te son 1030. Gracias. Es todo gordo. Y eso pasa cuando lo ayudas. Pero ábrelo. 1030. Barcos y servidoras públicas para todos. ¡Huevo, cabrón! Se acabó la mala suerte, güey. Don Huevo Nuno. La puta madre.
Humble like a crazy, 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 hum